O governo federal libera 50 milhões de reais para pagar os custos com apoio humanitário ao Oriente Médio. A decisão está no Diário Oficial da União e direto do Palácio do Planalto, ao vivo, a Luciana Verdolim vai explicar para a gente qual é o prazo dessa medida provisória. Luciana, bom dia. Bom dia, Colombo, de novo. Olha, bom dia a todos. Essa medida provisória tem validade de 60 dias, podendo ser prorrogada por mais 60. Precisa ser aprovada pela Câmara e Senado. Mas como a medida provisória começa a valer imediatamente, o valor já vai ser destinado ao Ministério da Defesa de forma automática. Teve uma reunião aqui no Palácio do Planalto na semana passada, exatamente para discutir esse assunto. O governo, o Ministério da Defesa, pediu aí um reforço no orçamento por conta dos gastos que tem feito nos últimos meses, né, no mês passado e agora em novembro, para trazer de volta cerca de 1.500 pessoas lá do Oriente Médio. Foram trazidos também cerca de 50 pets, 50 animais de estimação. Até por conta disso, essa medida provisória prevê a destinação de recursos de repatriação, transporte de passageiros, animais e ajuda humanitária. E foi isso que já foi realizado pelo Ministério da Defesa. Essa reunião aqui no Palácio do Planalto contou com a presença do ministro da Defesa, José Múcio, das Relações Exteriores e também o ministro da Fazenda, Fernando Haddad. No remanejamento do orçamento, esses 50 milhões de reais já serão destinados ao Ministério da Defesa, que não divulgou exatamente qual foi o custo para toda essa operação de repatriação de brasileiros lá do conflito no Oriente Médio. Agora, vale lembrar que ainda tem uma segunda lista que está sendo analisada pelas autoridades lá da faixa de Gaza. Essa segunda lista de palestinos, na sua grande maioria, parentes, tem alguma ligação com brasileiros, ainda não foi aprovada e, segundo integrantes aqui da administração federal, a expectativa é de que ela seja de mais difícil a aprovação. Se os brasileiros, né, aquele grupo de 34, já foi bastante complicado tirar de lá, essa segunda lista pode ser ainda mais difícil, mas as conversas continuam. A avaliação, o Ministério das Relações Exteriores diz que os brasileiros que queriam sair da região do conflito, todos já foram atendidos, foram mais de 1.500 nessa grande operação que foi realizada pelo governo federal. Luciana Verdolim, ao vivo e direto de Brasília, aqui no Jornal da Manhã.